A Defensoria Pública de Alagoas entrou com uma ação civil contra a lei que regulamenta o transporte de passageiros por aplicativos, aprovada recentemente pela Câmara de Vereadores de Maceió. Mais informações ao vivo com o repórter Leandro Melo. Boa tarde, Leandro. Não são todos os dispositivos da lei, mas apenas alguns pontos que a Defensoria se opõe. Isso aí, Sabrina. Boa tarde a você, a todo mundo que está assistindo ao Jornal do Dia. E entre os vícios de inconstitucionalidade apontados pela Defensoria, estão o pagamento da taxa de operação de R$ 120 por mês e por veículo, o tempo máximo de fabricação e uso desses carros que não pode ultrapassar 5 anos e a obrigatoriedade do emplacamento e licenciamento que deverão ser feitos aqui no município de Maceió. A ação do defensor Daniel Alcoforado alega a competência da União para legislar sobre transporte e trânsito. Para falar sobre essa ação impetrada aí pela Defensoria Pública, aqui comigo o representante da Associação dos Motoristas por Aplicativos de Alagoas, Cristiano Cavalcante. Boa tarde, Cristiano. Essa ação, ela tranquiliza, então, o pedido dos motoristas de Uber quanto a essa lei sancionada pelo município na semana passada? Sim, ela tranquiliza a categoria e a gente fica mais um pouquinho tranquilo em relação de tanta falácia que da cobrança desses 120 reais, que é um absurdo esse valor, que nem os taxistas pagam isso. O que a gente não quer é que a gente fique fora da regulamentação. A gente quer que regulamente a situação da gente em Maceió, porque o que é falado tanto, que a gente não está aceitando a regulamentação, mas a gente não está aceitando a regulamentação da forma que é imposta para a gente, uma forma mais injusta. Então, o que a gente está pedindo, a categoria está aqui, está os presidentes das outras associações, a gente está trabalhando em conjunto, graças a Deus que a Defensoria está mais uma vez nos apoiando, o Poder Público está nos apoiando e a própria mídia está nos apoiando. E aí a categoria, ela vai continuar lutando pelo veto dessa lei, mesmo durante o andar desse processo, e se vai continuar de que forma? A gente vai procurar da melhor forma possível, né? Trazendo a população para o lado ciente, ficar ciente do que está acontecendo realmente, porque a população é a única que mais sofre nessa situação, porque a Uber saindo de Maceió, quem vai voltar no tempo é a própria população de Maceió. E até a parte financeira, o giro que tem de dinheiro vai parar também, o comércio vai ficar mais devagar como antes também era. Então, quem vai sair ganhando nessa história, se a população, a defensoria nos apoiar e a lei for regulamentada da forma mais justa possível, quem vai sair ganhando nessa história todinha é a população. Há outras reuniões previstas com representantes da justiça para tentar chegar a um acordo com o município? Sim, a gente está correndo atrás aí. A gente tem o Ministério Público também, que já estão esperando a gente para poder ter uma reunião. E assim, eu só agradeço a população que está nos apoiando de uma certa forma. Eu sei que tem muita gente que está torcendo que a gente fique aqui, porque é 5 mil motoristas, 4 mil motoristas que podem ser desempregados. São 5 mil famílias desempregadas, né? E o prefeito tem que tomar ciência que ele fazendo isso, atrapalhando o andar da Uber aqui em Maceió, ele está prejudicando 5 mil famílias, além da população que vai voltar para trás. E a tecnologia está avançando e não pode ser barrada, paralisada, ser julgada, ser pesada da forma que está sendo. Era para ter sido um combinado, porque o prefeito disse que ia ser um combinado com a gente, motorista Uber, e não foi nada daquilo que ele prometeu. Era na primeira audiência, para quem não está sabendo, na primeira audiência foi combinado que um representante ia fazer parte desse levantamento da regulamentação, e não foi feito isso. Foi feito nas pressas, debaixo dos panos. Então, quem não está sabendo da história, na verdade, é a população. E a população tem que estar ciente do que está acontecendo. Okay, Cristina, obrigado pela sua participação aqui no Jornal do Dia. Essa ação, viu, Sabrina, pede ainda que a justiça ordene que o município se abstenha até o julgamento final do processo e que suspenda a validade dessa lei sancionada pelo prefeito Rio Palmeira na semana passada. Isso aí ainda vai dar o que falar, viu? Volto com você. É mesmo uma novela. Muito obrigada pelas informações, Leandro. E o Jornal do Dia da TV Ponta Verde, emissora do Sistema Opinião, termina aqui. Nos vemos amanhã depois do Plantão Alagoas. Uma boa tarde para você e até amanhã.